Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Jomel Francisco dos Santos, sou médico veterinário e professor de semiologia médica de ruminantes no Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Amazonas. E a nossa aula de hoje é sobre a semiologia do sistema respiratório de ruminantes. Então, pessoal, falando do sistema respiratório, vamos começar dizendo sobre a sua importância, né? Então, é de importância vital, pois sem a respiração, sem a oxigenação das células, dos tecidos, não tem como haver o desenvolvimento do metabolismo, a manutenção e equilíbrio do organismo, né? A homeostase. Ou seja, não tem como haver a vida. Então, o sistema respiratório tem como função primordial fazer a respiração, tá certo, pessoal? E o que é respiração? Respiração, existem dois tipos de respiração, a respiração interna e a respiração externa. Organismos unicelulares, né? Eles fazem somente a respiração interna, que é a respiração celular. Ou seja, quando a célula capta o oxigênio e utiliza para suas funções metabólicas, como produção de energia, e depois dessa utilização, esses produtos dessa respiração celular são liberados, como também bem gás carbônico, tá certo, pessoal? Isso vem do catabolismo, tá? Nos organismos já multicelulares complexos, como nós, seres humanos, animais domésticos, os animais, enfim, existe a respiração interna nas células, né, e a respiração externa, que é a captação do oxigênio do ambiente externo pelo trato respiratório superior através da inspiração, né, e encaminhamento desse oxigênio internamente para o pulmão. Então, o oxigênio vai ficar nos alvéolos, que é a unidade funcional do pulmão, e quando ele passa pelo alvéolo, né, vai passar o sangue desoxigenado, passa por ele, vindo de todo o organismo, da grande circulação, isso chegando no pulmão, que é a pequena circulação, através das artérias pulmonares, né, onde vai ocorrer a troca gasosa, que é a hematose, tá certo, pessoal? E aí vai por difusão passiva, o sangue deixa o gás carbônico ali nos alvéolos, né, e carrega o oxigênio que tem nesse alvéolo, e depois disso o alvéolo vai liberar esse gás carbônico para o meio ambiente através da expiração, tá certo, pessoal? Também uma função muito importante do sistema respiratório é o equilíbrio ácido básico, né? Então está relacionado com a regulação, a influência da regulação do pH sanguíneo. A gente sabe que a faixa ótima do pH sanguíneo é de 7,4, né? E quando ocorre alguma alteração nesse equilíbrio, o organismo é sinalizado através de quimiorreceptores localizados no corpo carotídeo da artéria carótida comum, né? Esses receptores são sensíveis à diferença da concentração de oxigênio, gás carbônico e íons de hidrogênio. E com isso vai mandar informação para o cérebro, né, sistema nervoso, para que este possa intervir. E essa intervenção vai ser por meio do sistema respiratório, em atuar na manutenção do pH, na manutenção da homeostase, né, para não ter nenhuma alcalose nem acidose, né, se aumentar os íons hidrogênios ali, fica mais acidificado, né, o meio causa acidose. Se aumentar muito o oxigênio também, o meio ele pode ficar alcalino e aí pode levar a alcalose, né? Então, se ocorrer essa acidose sanguínea, quer dizer que tem pouco oxigênio, muito gás carbônico no meio. Então, será sinalizado para o sistema respiratório inspirar mais oxigênio, ventilar mais e com isso fazer com que o pH se restabeleça, né? Mesma coisa, se ocorrer uma alcalose, que é a elevação do pH, vai ser sinalizado para o sistema respiratório diminuir essa frequência respiratória, diminuir a ingestão, a inalação, né, de ar, fazendo com que diminua essa concentração de oxigênio até ficar equilibrado novamente o pH sanguíneo. Tá certo, pessoal? Outra função muito importante é a olfação, tá? É uma função que também está no aparelho respiratório, especificamente na cavidade nasal, onde tem receptores nervosos sensitivos para a olfação, né? E destes receptores passa para o sistema nervoso as informações dos cheiros. E aí isso é de extrema importância para os animais, pois muitos deles vão necessitar da olfação para sua sobrevivência, busca de alimentos, busca de presa, tá? Também para sentir presença de ameaça de predador, para sentir os feromônios, né, na época da reprodução, isso tanto dos machos quanto das fêmeas, tá? Saber quando o outro está apto à reprodução, tá certo? Ou até mesmo a estimulação de entrada no período fértil, no caso das fêmeas, né, quando ela sente o feromônio dos machos ali. Então, essa é uma das funções importantes. E uma última, mas não menos importante, é a fonação, que também é uma função do sistema respiratório. Essa é feita pelas pregas vocais, localizado na região do trato respiratório superior, próximo à laringe e à faringe. É onde o animal ele vai ter essa forma de comunicação, né, de expressão vocal, né, onde vai emitir sons, vai sair a fonação, na verdade, onde saem os sons que os animais se comunicam.
E na boiatria, qual que é a importância do sistema respiratório na boiatria, né, dos na clínica, na medicina e produção dos ruminantes? Então, tem uma grande importância porque tem vários problemas na sanidade animal que são problemas respiratórios, né, com alto índice de morbidade e mortalidade, que vão levar a várias percas econômicas, né, como baixa conversão alimentar, retardo no ganho de peso, custo com diagnóstico e tratamento, baixo desempenho atlético. Enfim, o animal ele não vai conseguir produzir, desenvolver corretamente, fisiologicamente. E além da gente lembrar que isso também vai trazer um grande prejuízo ao bem-estar desses animais. Relembrando rapidamente da anatomia do aparelho respiratório, né, a gente vê que ele é dividido em duas partes, né, trato respiratório superior, que é composto pelas narinas, cavidade nasal, faringe, laringe, a traqueia até a parte da entrada no tórax, né, da parte da entrada no pulmão, tá certo? E o trato respiratório inferior, com essa parte da traqueia intratorácica, tá? O pulmão propriamente dito, o brônquio, né, com seus brônquios principais, segmentais, bronquíolos, ductos alveolares e o alvéolo. Em relação à posição topográfica do pulmão, ele está localizado na caixa torácica, né, fica na região da cranial ou diafragma. E dependendo da espécie vai ter sua delimitação de acordo com o número de costelas. Mas no caso dos ruminantes, bovinos, ovinos e caprinos, possuem 13 pares de costelas e 12 espaços intercostais. É muito importante a gente observar essa imagem aqui de um bovino, né, que a gente vê, ó, essa delimitação. Então, a parte do sistema digestivo, ela também adentra um pouco assim, a parte de costela ainda cobre ela, né? Então quando a gente for auscultar, tem que ter essa delimitação aqui, saber onde é que começa realmente. Onde é que fica localizado mesmo o pulmão, para não auscultar errado, tá certo? Então você vai ver aqui depois do 11º, 10º espaço intercostal, e você vai descendo mais ventralmente aqui no animal, tá certo? Até espaço tuberoso da duolecra aqui, depois sobe, tá? Então você é importante lembrar pulmão de qualquer ruminante que for, bovino, ovino, caprino, balena, você tem que fazer a auscultação em vários focos, né, porque podem ter pneumonias focais no ruminante, tá certo? Então é muito importante saber a posição fisiológica para também, se na posição que é tópica e você for auscultar e tudo tiver algum som diferente, algum ruído estranho, enfim, você pode diagnosticar que está com algum problema ectópico ali, ou uma hérnia diafragmática, enfim, uma fratura de costela, várias coisas que podem estar acontecendo que podem interferir aqui na sua auscultação, tá? Então isso é básico de lembrar da anatomia e a fisiologia, que é básico para tudo, né? Então, começando o exame clínico, pessoal, propriamente dito, né? A gente vai começar pela marcha do exame clínico, a anamnese, coletando o histórico desse animal e a resenha, né? Coletando as características do animal. Então, isso já são tradicionais, a gente vai perguntar há quanto tempo o animal está apresentando aquela queixa principal, a idade do animal, as características produtivas, aptidão, enfim, tudo que a gente já viu nas aulas passadas, né? Peso do animal, idade, raça, tá? Se tem mais algum animal acometido no rebanho, enfim. A gente vai coletar esses dados de anamnese e resenha o máximo possível, porque isso tem uma descrição. Lembra que a anamnese é 50% do diagnóstico, tá? E aqui a gente vai começar a buscar dados de presença de sinais clínicos respiratórios nessa anamnese aqui também, né? Então, quais seriam esses dados, pessoal? Quais seriam essas perguntas que a gente pode fazer que vão nos proporcionar esse caminho à investigação de problemas respiratórios, né? Então, a gente vai perguntar se está tendo algum corrimento nasal anormal, em quantidade, qual tipo de secreção, se está tendo tosse, espirros, se o animal está dispneico, né? Claro que você não vai falar se ele está dispneico. Às vezes o produtor não entende. Você vai falar se ele está com dificuldade de respirar, se ele está respirando diferente, se está notando alguma agonia, agitação do animal, se está notando ele mais triste, tá certo? Enfim, tudo isso a gente tem que olhar, né? Se o animal passou por algum estresse recente, foi transportado, se teve algum manejo diferente, foi mudado de lugar, se ele chegou logo no rebanho, né? E aí pergunta também desse animal, pergunta do rebanho se tem mais alguém acometido, se tem algum sinal clínico semelhante, se já aconteceu isso na propriedade, se já foi tratado ou não, se foi tratado foi com o quê, como é que foi, qual que é a dose, tá? As instalações e o manejo, como é que é feito, né? Se é bem cuidada a parte da sanidade, se as instalações são bem protegidas contra chuva, contra ventos excessivos, né?
contra lamas, umidade, tá certo? Quais são as medidas de profilação feitas? Tem feito alguma vacinação nos animais, desparasitação, né, desverminação, se os animais são mantidos em grupos homogêneos da mesma idade ou são todos misturados, enfim. Essas são as perguntas básicas que a gente vai ter que perguntar e tentando trazer já mais para o lado dessa queixa principal, que foi um dado respiratório, a gente vai buscar essas perguntas que vão levar a esses sinais respiratórios. Após a etapa de coleta da anamnese e da resenha, a gente vai para o exame geral, né? A gente vai começar a inspecionar o animal, a gente vai começar a palpar o animal, a fazer a auscultação respiratória, cardíaca, né, digestiva, enfim, a gente vai coletar todos esses dados vitais, né, dos órgãos vitais do animal. E aí, depois que a gente coletar esses dados, a gente vai dar uma certa ênfase ao sistema respiratório, né? Então, a gente também, além do sistema respiratório, é importante também dar ênfase aqui no sistema cardiocirculatório, né? Porque muitas enfermidades podem estar ocorrendo simultaneamente, né, atingindo o sistema, que aí a gente fala dos dois, né, cardiorrespiratório, né, não só o cardiovascular, mas também o respiratório, né. Então, às vezes, dependendo do que estiver acontecendo, né, numa insuficiência cardíaca, por exemplo, pode provocar edema pulmonar, então vai ter ali uma alteração rítmica no coração, tá, e também pode ter também um som de abafamento no pulmão, tá certo? No locomotor também, lembrar, gente, da propedêutica. Então, locomotor, se o animal está tendo algum caso de manqueira, claudicação, os pequenos ruminantes, inchaço das articulações, que pode estar relacionado à micoplasmose, né, no quadro de pequenos ruminantes, tá? Além, junto com o quadro respiratório, enfim. Então, a gente tem que estar ligado, né, atento às enfermidades que acometem, né, o que é comum é comuníssimo, o que é raro é raríssimo, que acomete esses animais, para fazer esse link do que pode estar acontecendo, né? Porque às vezes o que a gente vai achar no exame, tanto geral e depois o específico, pode ser secundário a outras enfermidades ou pode ser mesmo primário, de uma queixa respiratória, né? Que aí a gente tem que identificar a moléstia para poder tratá-la, né? Diagnosticar corretamente. E o diagnóstico só vem correto se a gente examinar correto. O exame especial ou específico, né, do sistema respiratório, a gente pode dividir também em duas etapas: exame das vias respiratórias superiores e exame das vias respiratórias inferiores. Nas vias respiratórias superiores, a gente vai identificar onde é a entrada do ar, né, onde ocorre. Então, a gente vai observar múflo, a questão do múflo, se ele está presente, se ele está ausente, se ele está úmido, brilhante, né, se tem alguma outra lesão nessa região de focinho, nas narinas, na cavidade nasal, tá? Observar os seios paranasais, tá certo, pessoal? A faringe, laringe, a gente vai palpar, a gente vai, se tiver algum laringoscópio, você tiver alguma forma de fazer essa inspeção interna também, você vai visualizar, tá? Se também tiver alguma suspeita mais ali na traqueia, a gente vai palpar, inspecionar essa traqueia externamente, vai que tem algum corpo estranho, alguma coisa ali, causando algum problema, né, alguma área inflamada, tá certo? Então, mufo, né, narinas e cavidade nasal. Então, muito importante a gente começar do externo para o interno, e a gente vai observando se já tem alguma diferença aqui, se tem alguma presença de secreção, se o mufo está presente ou não, que isso também pode estar relacionado ao animal estar com picos febris, o quadro de hidratação, se ele está desidratado ou não, né? Um teste básico da gente saber se o mufo está presente, né, se ele está fisiológico, testando a umidade do mufo, a gente pode pegar uma toalha de papel, tá, e passar em toda essa região do focinho aqui do mufo, porque aí ele vai secar. Imediatamente ele estando fisiológico, ele começa a umidificar novamente. Ele fica normal, fica brilhosinho, fica aparecendo novamente toda essa hidratação do mufo. Agora, quando ele já está ressecado, quando ele está meio que ausente, quando ele não está fisiológico, se a gente fazer essa secagem, ainda vai demorar muito para voltar, tá certo? Então, nas narinas, na cavidade nasal, a gente vai observar se tem a presença de secreções, se essa secreção é unilateral por uma narina só ou só pelas duas, bilateral, tá? Qual a quantidade dessa secreção? É leve, é pouca, é moderada ou é abundante, né? Bem secretiva, né? Qual que é o aspecto? É fluido, né? É mais seroso, é catarral, é purulento ou é sanguinolento? Então, nessa imagem aqui, a gente observa aqui um bovino com uma secreção unilateral, né, na narina, uma epistaxe ou rinorragia unilateral.
tá? E a gente ainda observa, se vocês prestarem bem na imagem, prestarem bem atenção, na boca dele, né, tem presença de sialorreia também, né, tem um excesso de saliva saindo ali, tá? Então a gente tem que inspecionar, visualizar bem direitinho, né? Então aqui a gente está fazendo a inspeção. Foi o caso, é importante chegar aqui para observar se esse sangue ele está bem vivo, ele está com hemorragia mesmo saindo ali sem parar, ou se ali já teve uma coagulação. Se puder inspecionar se teve alguma pancada, algum trauma nessa região da cavidade nasal, como é unilateral, talvez ele bateu em algum local, se tem algum corpo estranho que o machucou, enfim. Então é bom limpar, inspecionar isso aqui, vir com uma lanterna, tá certo? Nessas outras imagens aqui, essa primeira dessa vaca preta e branca, você vê que é já secreções bilaterais, tá? É um tanto como purulenta, né? Não chega a ser pus, ela é mais catarral mesmo, na verdade. Aqui é mais catarral nos dois antíneros, né? Nas duas narinas, tá? Nessa vaca preta e branca. Não uma quantidade moderada, não é pouca, mas também não é abundante, né? Moderado. Aqui a gente já no outro animal, esse clarinho, né? Esse begezinho, a gente observa aqui que tem uma presença de uma maior quantidade na urina, na narina unilateral esquerda, tá certo, pessoal? E aí a gente observa que tem uma quantidade maior ali. Já na narina direita, a gente observa que pouco tem ou quase não tem. Então precisaria observar em loco, ver realmente como é que tá. Olha o muflo aqui, praticamente ausente, né? Tá o focinho brilhoso, mas não tem brilho de umidade. É como se ele tivesse realmente só o focinho mesmo, mas sem aquela umidade presente. Então o animal pode estar passando por um processo de desidratação, um pico febril, né? E essa secreção também, ela é uma secreção, é uma serosa um pouco mais viscosa, já tendendo a catarral. Nessa daqui a gente já vê então um seroso mais viscoso também, mas não chega a ser catarral aqui, ele é mais fluido, tá? É um seroso um pouco mais grosso e bilateral também, só que com uma quantidade maior na narina esquerda, tá? Já no outro aqui é uma secreção espumosa bilateral, e além disso a gente observa nessa região de focinho essa descamação, essa parte crostrosa. Então provavelmente o animal pode ter alguma coisa que está causando esse processo irritativo aí. Tem que observar o que está acontecendo, tem que ver o animal como um todo, mas aqui a gente já observa nessa imagem que está alterado também essa parte externa, essa parte do focinho, essa parte em cima do focinho, né? Essa parte crostrosa. Então isso não é normal, né? E esse excesso de secreção espumosa, né? Como se fosse até uma salivação intensa, mas ela é mais espumosa pelas duas narinas. Então tem que observar bem, fazer essa inspeção, olhar direitinho, tá? Fazer também a parte da olfação. Observar se as narinas estão emitindo o ar, né? Tá emitindo o gás carbônico ali, mas emitindo o ar pelas duas narinas, se está tendo a saída. Então a gente pode fazer tanto pela palpação, observar esse ar chegando, né? E também ali, meu amigo Alonso está aqui aparando, vai observar o odor desse ar expirado, né? Para ver se tem algum odor fétido, algum odor acetonêmico, urêmico, né? Que pode também revelar algum indício de alguma enfermidade, né? Como nos casos de cetose, enfim. E aí, se tem também algum processo de sinusite ali, isso pode estar um pouco mais fétido, né? Nos casos acontece muito em discórnio, tá? A gente já vai falar de seios paranasais, mas é importante também fazer. Agora, lembra que isso aqui é um pouco também arriscado, né? Nós somos profissionais de doenças ocupacionais como a tuberculose, então tem que se ter cuidado, né, para fazer esses exames. É bom fazer de máscara, às vezes pode até dificultar um pouco a sensibilidade no olfato ali, mas é melhor prevenir do que a gente se arriscar se a gente não sabe se os animais são testados contra a TB ou não. Então essa é a imagem de um crânio de um bovino, né, uma vista dorsal, para a gente observar a questão dos seios paranasais, né? Então basicamente a gente vai avaliar os seios, né, de cima para baixo, parietais, frontais e os maxilares, mas nessa região embaixo, né? E aí a gente faz essa avaliação por meio da percussão dos seios paranasais, que é o principal método de avaliação desses seios paranasais, né? Então deve ser feita de forma bilateral com um martelo que a gente pode utilizar junto com
que a gente utiliza já na rotina com o martelo plexímetro, né? Mas aqui só o martelo, aquela parte, tanto pode ser a parte mais de aço mesmo, quanto a de borracha, mas com cuidado, a gente vai fazer a percussão. Ela é firme, mas é sem dar porrada, é sem machucar o animal, é só a gente percutir mesmo para observar o som desses seios, tá certo, pessoal? Então, a gente observa isso bilateralmente, né? O animal deve estar com a boca fechada. E a percussão, ela é feita, pode ser também, além de fazer com o próprio martelo, assim, pode ser também com o cabo dele, tá? E aí você faz aquele movimento de jogar a mão, de quebra a mão em cima, tá? Você vai jogando a mão assim, mas sem muita força, para não machucar o animal, tá certo? Então, o som normal que a gente deve auscultar aqui é o som claro, tá? Que ele pode se tornar submaciço. Ou maciço nos casos de sinusite, quando tem presença de secreção, quando tem secreção purulenta, tá? Então a gente tem que adicionar, examinar adicionalmente também a região do corno, né, do processo corneal do frontal, sobretudo se já teve discorna, principalmente para saber a ferida cirúrgica, como é que tá, se tem comunicação desse seio frontal com essa parte do processo corneal do frontal que foi retirada, né? Então, porque isso pode ser um fator de risco para causar sinusites. A região da faringe, da laringe, ela pode ser examinada pela palpação externa, pela inspeção, bem como também essa parte da traqueia, essa parte da extratorácica, né? E também a gente pode utilizar, para observar a faringe, laringe, um espéculo tubular para ver mais internamente, fazer essa inspeção, tá? A traqueia, como falei, por palpação externa, mas a inspeção é só realizada externamente, a gente vê se tem algum corpo estranho, alguma coisa, né? A gente pode ali palpar também, segurar para ver se tem reflexo de tosse, né? A tosse ela é espontânea e persistente, também deve ser pesquisada, tá? Se ela tiver ocorrendo bastante, isso é um sinal de distúrbio respiratório, mas tem que observar também se o animal está tendo esse reflexo. Então a gente palpa ali, a gente segura um pouco nos anéis traqueais, tá? Então a gente provoca essa compressão dos primeiros anéis traqueais para ver se o animal tem reflexo de tosse. Também a gente pode fazer isso segurando as narinas do animal, né? Que é também uma prova de força que a gente faz. Em animais com alguma inflamação na traqueia, né, uma traqueite, a resposta pode ser mais intensa nessa manobra. Então a gente já fica ligado que pode estar tendo algum problema aí. Então, nessa imagem aqui, exemplificando, tampando as narinas, né, meu amigo Alonso fazendo aqui esse teste para. Isso aqui vai fazer com que o animal, ele, se fosse o ser humano, ele falar o quê? Inspira fundo, respira fundo, né? Como a gente vai fazer? O animal não vai entender a gente falar isso nem nada, a gente segura a boca dele e prende as narinas ali por um tempinho até ele começar a sentir um certo desconforto para ele conseguir respirar mais forte, né? E quando ele respira mais forte, a inspiração ela vai ficar mais exacerbada e alguns ruídos respiratórios podem também ficar mais evidentes. Por isso que é importante também, dependendo da suspeita clínica, a gente fazer esse teste também, esse abafamento e tampamento das narinas. A gente pode também fazer com sacola, tá? Colocar uma sacola em volta ali dessa região das narinas, o focinho do animal. E depois de ter feito todo o exame específico ou especial das vias respiratórias superiores, nós vamos para as vias respiratórias inferiores, né? Então a gente vai observar a traqueia, a intratorácica, pleura, pulmão, brônquios, né, as principais e segmentares, bronquíolos, ductos alveolares, alvéolos. Então a gente vai ter manobras aqui com a parte da auscultação, né? E também a gente pode levar em consideração exames complementares como radiografias, ultrassonografia. Tá certo? Exame de líquido cavitário. Então, o mais básico e um dos principais exames do sistema respiratório é a auscultação. Então, a gente tem para fazer auscultação, seja de filhotes, seja de animais adultos, né, nas diferentes espécies dos ruminantes, a gente tem que saber a anatomia e fisiologia, como a gente já falou, né? E quando a gente fala de anatomia, a gente tem que saber a localização dos órgãos respiratórios, né, do pulmão. Então, o pulmão aqui no bovino, né, a gente vê que esse espaço que a gente vai observar dentro da caixa torácica, o pulmão está localizado, ele fica de cranial e diafragma, né? O bordo caudal da projeção topográfica do pulmão vai ser delimitado por uma linha que vai da parte dorsal do 11º espaço intercostal até a parte ventral do 5º espaço intercostal. Então esse seria o local onde a gente vai corresponder para fazer a nossa auscultação, né? Então lembra que cruzar uma linha aqui desse 11º espaço intercostal até mais ou menos a tuberosidade do olecrano, tá? Ali próximo da escápula, tá certo, pessoal? Do animal.
Então, dessa forma, a gente vai observar que em apenas cerca de um terço do gradil costal vai corresponder ao pulmão, né? Aqui, ó, mas é um pouco mais da metade, né, que a gente observa. Mas é o tem ali, se eu for muito para trás, muito caudal, eu pego muito som de rômen, tá certo? Isso pode interferir no meu exame, tá? Então a gente vai observar direitinho, porque senão a gente não souber isso, a gente acaba auscultando errado. A gente vai auscultar sons digestivos, tá? Então, nos bovinos, os pulmões são avaliados basicamente pela auscultação, e também a gente pode levar em consideração também fazer a percussão com a auscultação. Então, a percussão do pulmão, ela vai permitir a gente avaliar junto com a auscultação, né, que é um som normal, é um som claro, tá? O som do pulmão, você consegue auscultar a inspiração claramente, é um som limpo, tá certo? E se o pulmão não tiver totalmente limpo, não tiver fisiológico, né, tiver com alguma congestão, com edema pulmonar, a gente vai ter alterações nesse som e você vai observar um som mais submaciço, tá certo, pessoal? Nos casos de enfisema pulmonar, o som pode se tornar hipossonoro e aumentar a área do campo pulmonar, além dos limites fisiológicos que a gente já falou nessa delimitação dos espaços intercostais, né, 11º a 5º espaço intercostal. Então lembra-se de sempre também fazer a auscultação em vários pontos diferentes, nos dois antímetros, porque pode se ter pneumonias focais. E isso é uma das formas da gente diagnosticar se está tendo pneumonias focais ou não, né? Isso é uma das formas da gente avaliar a gravidade do problema respiratório que o animal está enfrentando. Em relação aos movimentos respiratórios, a frequência, a gente vai observar nos grandes ruminantes, né, bovinos, uma frequência de 10 a 30 movimentos respiratórios por minuto em animais adultos, tá? Isso é o fisiológico. E em animais jovens pode ter uma variação de 24 a 36 movimentos respiratórios por minuto. Já em pequenos ruminantes, né, os caprinos e ovinos, a frequência vai de 20 a 30 movimentos respiratórios por minuto nos adultos e de 36 a 48 movimentos respiratórios por minuto nos jovens. Uma coisa que a gente vai avaliar desde o início do exame, né, a gente vai estar observando, é a postura do animal. Então, animais que estão com problemas respiratórios graves, né, crônicos, acometidos aí, animais com tuberculose, a gente observa isso. Tá, animais que estão com a clínica ali respiratória bem debilitada, né, eles podem assumir uma postura para melhorar a respiração, para dar uma aliviada nessa forma de respirar. Por isso que o animal fica assim com o pescoço mais estendido, o animal afasta os membros torácicos, projeta a língua, tá, para captar mais oxigênio. A gente chama isso de posição ortopneica, essa cabeça jogada, tá? Mas a gente vê que o animal, quando fica assim, ele tá na agonia, ele está se sentindo mal, não está conseguindo respirar direito. Então, a postura do animal, a posição que ele coloca, né, não é uma posição de eupneica, né, uma posição normal, é uma posição ortopneica, é uma posição que ela está irregular, é uma posição que não é fisiológica. Então, finalizando a nossa aula, os principais sinais clínicos de problemas respiratórios que a gente encontra frequentemente são tosse, presença de espuma pela boca, né, sialorreia excessiva, lacrimejamento, elevação da temperatura corporal, né, o animal que tem uma hipertermia pode ter febre também, que a gente sabe que é uma síndrome, pode ter outros achados aí, taquipneia, taquicardia, né, abafamento e ruídos anormais na ausculta do pulmão, corrimento nasal mucoso, muco purulento ou sanguinolento, enfim, aqueles passos que a gente viu no nosso exame, né, a gente vai observar quando é nos problemas respiratórios, esses são os principais sinais clínicos, além de apatia, inapetência, o animal com diminuição da produção, animais com baixo desenvolvimento, com debilidade corporal, com emagrecimento progressivo, né? E os exames complementares mais utilizados também na clínica do sistema respiratório, a gente vai observar suave de secreção nasal, lavado taquibrônquico, tuberculinização, exame de fezes no caso de alguma pneumonia verminótica, tá? Ultrassonografia também da região do pulmão, muito importante, endoscopia, radiologia, sorologia no caso de algumas enfermidades que são importantes fazer testes sorológicos, tá? Gasometria também, para lembrar que é fazer saber aquela reação do equilíbrio ácido básico, saber como é que está os íons desse animal, para saber como é que está esses gases na corrente sanguínea do animal. Então, esses seriam os principais exames. Infelizmente, muitas das vezes a gente não tem a campo, a condição de fazer esses exames, né? Mas muitos deles a gente precisa fazer para fechar o diagnóstico, né? Também não está aqui, mas é importante a gente ver também um hemograma, né, para observar como é que está a questão do processo infeccioso,
no animal, se está tendo uma resposta leucocitária, para ver também a série vermelha, como é que está, se o animal não está entrando num quadro de anemia ou não, tá certo? Tudo isso vai ser importante, que vai nos ajudar no diagnóstico. Bom, pessoal, essa foi a nossa aula sobre semiologia do sistema respiratório de ruminantes. Espero que vocês tenham compreendido, tá? Qualquer dúvida podem falar comigo. Continue estudando pela literatura recomendada e encontro vocês em outro assunto. Até a próxima aula, pessoal.